Ali no jardim você tem o quê? Você tem ali a terrinha, as plantinhas, você começa a plantar, né? Você começa a semear pra depois, ó, crescer e florescer. Entendeu? Ó, você, moleque inteligente, que eu quis dizer? Que você entendeu? Eu entendi que as nossas escolhas vêm do que a gente planta na vida. Seu cara, rapaz, olha, esse menino, aluno, me tirou da boca de Mocota. Que Mocota ia falar pra vocês? Mocota, eu tô achando que você tá querendo tirar uma onda com a nossa cara. Presta atenção, minha curvilínea aluna querida de Mocota, tá bom? É que eu apenas uso coisas do dia a dia, coisas simples, coisas pequenininhas, miudezas, pra tentar passar e repassar a vocês os ensinamentos dos maiores sábios dos sábios. Ou seja, as mina planta e os mano cavuca. Vamos nessa, vamos trabalhar, vamos que vamos. Vambora, vamos, Robson, vamos circular, vamos lá. Ju, sabe o que eu tava lembrando agora? Eu tava morrendo de rir. A cara do teu irmão quando viu a casa lotada. Não, foi muito bom. Ah, Fatinha, se liga, vai. Cara, eu tô falando sério, a gente podia fazer uma segunda edição da festa. Aí, se teu irmão tivesse solteiro, a gente trocava. Eu ficava com ele e você pegava o Jim. Ô, erva venenosa, toma cuidado com os espinhos que tem por aqui, tá? Porque tá cheio. Tá falando comigo? Tem alguma outra erva venenosa por aqui? Eu tô olhando pra uma. Lia, bora, vai. Não vale a pena, não. Eu só não entendi o porquê da implicância, gente. Quando um não quer, dois não beijam. Que drama! Gente, pouco papo e muito serviço. Vamos lá. Agora, vem cá. Minha aluninha mais doidinha, cabelinho azul, que o Mocota tanto gosta. Eu quero saber se você já teve... Qual foi a sua conclusão sobre o futuro? Que a gente tem que cortar o mal pela raiz. Eu tenho que tirar o chapéu. Muito bolha, realmente. Maravilha. Eu tenho que tirar o chapéu, Mocotó. Tu é bom mesmo, hein, cara? Besteira. Mocotó. Oi, meu amor. É, meu irmão disse que tive um show. Show? É, stand-up. Ele disse que você é bem engraçado. Eu sou bem engraçado? O show eu? Eu, artista? Não, seu irmão deve estar me confundindo com alguém. Que é isso? Seu irmão deve estar doido. Deve estar doido, seu irmão. Vocês, hein? Resolveram tirar onda com a minha cara, é isso? A gente colhe o que a gente planta, né, Fatinha? Acabei de aprender. Olha aqui, garota. Eu praticamente te empurrei pra cima do Jim e você não fez nada. Aí? Fatinha, me deixa, vai. Já virei essa página. Não parece. Olha só, Ju. Eu fiquei com o Jim. Oi, daí? Da próxima vez você tenta, normal. Tinha na boa, morreu o assunto. Já deu, né? Chega. Claro. Agora a Lia chegou, né? A dupla inseparável. Oh, ué, Fatinha, deixa de ser ridícula. Você ficou com o Dinho na casa dela e ainda acha que tá tranquilo? Fiquei. Olha só, gente, até bom pra que todo mundo saiba, viu? Eu fico com quem eu quiser e aonde eu quiser, tá sabendo? Ok? Agora, me responde uma coisa. Por que você tá tão incomodada? Deixa de ser cínica. Eu devia te fazer engolir seu próprio veneno. Ah, é? Então, por que você não faz? Eu não aguento mais você, Fatinha! Acorda, garoto, o que, que eu te fiz? Ô, Lia, não foi você que falou pra ignorar essa garota? Foi, mas eu não consigo. Vem cá, você ficou botando pilha pra ela ficar com o menino e depois ficou com ele? É, ela que tava afim dele, garota. Você é uma fura-olho, entendeu? Que houve, cara? Aí, Morgana, o que tá acontecendo aí? Fatinha ali, resolveram brigar lá dentro. Ah, jura? Fala sério. Elas estão tipo, rolando no chão, tirando a roupa uma da outra. Não, né? Calma aí, galera. Também deixa eu ver também. Calma aí. Calma! Olha! Eu não sei não, cara. Acho que essa briga é por sua causa. Quando... Por minha causa? É claro, né, Dinho? Se liga. Fura olho! Não tô entendendo essa raiva toda, Lia. Até parece que é você que tá afim do Dinho. Fica ligada, hein, Ju? Tô defendendo a minha amiga, tá? Ah, é? Por quê? Ela não sabe se defender sozinha? Lia, chega, por favor.